지프라인 덧칠. 그렇지, 가보자. 이게 잡아보라스. 세게. Podia ter ido pelo outro lado se foi, ah, então. A mãe das abóboras. Como não? Olá pessoal, hoje estamos aqui no Dindoko Family Bokujo. É uma fazenda. Tipo uma fazenda. Sei lá, Bokujo é fazenda, né? Nem faz tempo. Eu vim aqui quando era novo. Agora vem trazer as crianças. Tem várias coisas aqui também. Tem a montanha de Naso ali no fundo. Não sei se vai dar pra ver. As crianças vão pegar um brinquedo aqui. Esperando aqui na fila. Barquinho ali no lago. Semana aqui é um feriadão de 3 dias. Começou no sábado, domingo e segunda. Hoje é domingo. É isso aí. Vou mostrar um pouco daqui, desse parque aqui, dessa fazenda, sei lá. Cheirinho de kebab. Cheirinho de kebab. Hã? Cheirando aquele kebab. Amiga. É, kebab. Cavalo, ovelha. Oi? Tem o quê? A coelho. Coelho. O sagu. Cavalo. As perna grossa. Nossa. É? Cavalo atorou você assim com essa. Você pega o bondinho aqui, dá a volta, dá a volta, dá a volta, termina aqui. Ah? Uma carne maluca. Cadê?
バギー乗りたい。なんか売れてるな。700円。おしの、おしの、おしの、何かな。いや、一チャンネル使う。そうだ、バギー乗りたい。下手くそ、下手くそ。みーちゃん。そっち二人、みー。そう、オッケー。Último brinquedo de hoje. Trenzinho. お待たせいたしました。こちらヘビングランド前を出ますと次の停車駅正面ゲート入り口となります。お出口は進行方向左側です。実際はこっちの方が早いんだけど、じゃあ明日、今日はここだから。疲れない。あんだけ待って、こんだけしか歩かない。ほら、今見えるよ。ほらね、あ、かわいい。そこで終わりだもん。あんだけ待って。